Sua burra, você não faz nada direito. Eu não quero que você vá na casa da sua mãe. Se não fosse eu, você não seria nada. Você não é nada sem mim. Você sabia que isso é violência psicológica? E está prevista na Lei Maria da Penha? Se você está passando por isso, não se cale, denuncie. Quem cala, consente. Quem denuncia, rompe. Eu sou Juliana Zambrini e faço parte da OSC Renascer. Qualquer dúvida, é só nos procurar através das redes sociais.